Segunda leitura. Carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, o amor de Deus foi derramado em nossos corações pelo Espírito Santo que nos foi dado. Com efeito, quando éramos ainda fracos, Cristo morreu pelos ímpios no tempo marcado. Dificilmente alguém morrerá por um justo, por uma pessoa muito boa. Talvez alguém se anime a morrer. Pois bem, a prova de que Deus nos ama é que Cristo morreu por nós, quando éramos ainda pecadores. Muito mais agora, que já estamos justificados pelo sangue de Cristo, seremos salvos da ira por Ele. Quando éramos inimigos de Deus, fomos reconciliados com Ele pela morte do Seu Filho. Quanto mais agora, estando já reconciliados, seremos salvos por sua vida. Ainda mais, nós nos gloriamos em Deus por nosso Senhor Jesus Cristo. É por Ele que, já desde o tempo presente, recebemos a reconciliação. Palavra do Senhor. O texto começa com uma referência ao amor de Deus derramado nos nossos corações pelo Espírito Santo. Aqui refere-se a algo de essencial na nossa experiência religiosa. O cristão não é um pobre coitado que se tornou escravo de fórmulas e de ritos e que vive prisioneiro de uma moral pré-histórica ou de uma hierarquia centralizadora. Mas é fundamentalmente alguém a quem Deus ama. Nunca será demais insistir nesta evidência. Deus ama-nos. É essa grande boa notícia que Paulo quer propor a todos os homens. A prova desse amor é essa história incrível de Jesus de Nazaré, o Filho, a quem o Pai enviou ao mundo para justificar esses homens mergulhados numa história de egoísmo e de pecado, e para os reconciliar definitivamente consigo. Paulo convida-nos a reparar nesse fato espantoso. Deus, o Pai, não passou a amar-nos quando nos convertemos. Amou-nos desde sempre, e por isso enviou o Filho ao nosso encontro, quando éramos ainda pecadores. É claro que agora, salvos pelo sangue de Jesus, inseridos numa dinâmica de vida nova, temos ainda mais razões para esperar que Deus nos ame e continue a derramar sobre nós a sua vida. Esta é a raiz da nossa esperança. Que significa dizer que fomos justificados e reconciliados com Deus pelo sangue de Jesus? Significa que o Pai exigiu a morte do Filho em nosso lugar, a fim de nos perdoar as nossas faltas? Não. Significa que o Pai tinha um projeto de vida e de salvação para nós e que enviou o Filho ao nosso encontro para nos apresentar esse projeto. A morte do Filho foi o resultado do confronto do projeto libertador do Pai com o ódio, o egoísmo, a opressão que dominavam o mundo. Mas, se esse projeto foi cumprido, apesar das resistências, até ao dom da vida do Filho, isso demonstra a imensidão do amor de Deus.